Pessoal, tem uma notícia importante para todos vocês, especialmente a todos os consumidores. Presidente Lula autorizou, assinou, já está publicada no Diário Oficial da União, a medida provisória que autoriza a Conab a importar até 1 milhão de toneladas de arroz. Essa informação é importante porque também tem uma onda de desinformação dizendo que vai ser desabastecido o nosso Brasil e estimulando as pessoas a comprarem, estocar sem necessidade. Esta notícia dá esta garantia. Além de não deixar faltar arroz, nós vamos também, com essa medida, garantir que o preço não suba em função da especulação de alguém que queira se aproveitar da situação que vive o Rio Grande do Sul. É importante também que nós não vamos trazer tudo de uma vez só, para também não competir com a nossa produção local. Nós queremos também teger os nossos agricultores, mas nós estamos agindo com muita atenção para não deixar que o preço fique muito alto para os consumidores. Então está assegurado, a Conab está autorizada a importar o arroz e a Conab, a Companhia Nacional de Abastecimento, vai continuar fazendo o que é a nossa grande missão, é garantir o abastecimento para o nosso país. Um abraço, gente.